Olá pessoal, tudo Olá, bem com vocês? Margarida. Você espero é muito que gostem bonita, do vídeo Margarida. Do canal Famosos da NET. Vai lá, Fabi. Vamos lá. Qual que você quer montar hoje? Imagina o celular cair aqui dentro. Ai meu Deus. Eu vou embora. Qual que você quer montar hoje? Qual cavalo? Qual pônei? Qual pônei você quer montar? Tem água. Tem água, quer tomar banho? É limpinho, pode ir lá tomar banho. É só água com cocô de cavalo, não tem problema. Vem mandar ver? Beijinho. Tchau. Olha, tá fechada ali. Vamos por aqui, ó. Vamos aqui com o picadeiro? Tá fechado lá na frente. Você quer o quê? Correr até lá? Vai, tem certeza? Você... vou correr! E aí, pessoal? Estão gostando dos vídeos legal. Dos famosos artistas de vídeo? Ei, vocês acham que vocês já são deixa seu éguas, gostei e segue a gente para mais correndo vídeos. Correndo aqui na pista. Assistindo. Corre. É difícil correr. Ai. Dá a mão agora. Uau, que barato. Ali é o campo de polo. E ali é a pista fechada maior do Brasil. É muito bonito aqui. Priceless. Girou. Passeando na Ípica. E aí, pessoal? Estão gostando dos vídeos dos famosos artistas? Isso aqui é brinquedo deles, ó. Já deixa seu gostei e segue a gente para mais vídeos. Continue assistindo. Você terá e vai passar muito rápido. Ó, quem quer comer uma salada? Eu que não. Quer comer uma salada, Manu? Isso não é salada. É salada de cavalo. Fala que não é salada pra ele aqui. Muito legal. Olha que legal. É isso, Zoe. Aí. Bom dia, papai. Bom dia. Bom dia. Que deixe preto e deixe preto. Que é, papai? Tá sujo o dente deles, né? Mostra você, Wolverina. Não. O ovo cozido tá pronto, vamos desligar. Para, né? Vem, pouquinho. A Zé vai comer o... A Coco vai comer ovo cru, a gente vai comer ovo cozido. E aí, pessoal? Estão gostando dos vídeos dos famosos artistas blogueiros? Já deixe seu gostei e segue a gente para mais vídeos. Continue assistindo. Coquinho vai comer ovo cru. Coquinho, você não quer comer ovinho hoje? E aí, pessoal? Estão gostando dos vídeos dos famosos artistas e blogueiros? A gente já deixa seu gostei isso, e segue a gente para mais vídeos. Geladeira. Assistindo. Aí ela... Aí... Isso aqui tá congelado, só que não tá. Será? Ela come, será? Será que ela quer comer junto com a gente? Vamos levar lá então pra ela comer junto com a gente. Vou levar uma...
Taranã, café da manhã, super saudável. Paleolítico. Gema de ovo, clara de ovo, mexeriquinha. Mexeriquinha. Papai. Ah. Sim. Pode comer. Sem sujar a louça, melhor coisa. Se gostou do vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!